te abrir minha conta no Kawaii. Vou deixar aqui o arrasta pra cima pra vocês ir lá começar a me seguir. Gente, vou deixar a caixinha aqui de pergunta que eu falei logo cedo que ia deixar. Aí eu vou botar, viu? Velho, eu tô sentindo bastante. Bastante, bastante mesmo. Mas o que tá mais me incomodando mesmo é as dores de cabeça que eu tô sentindo. Dizem que é normal enxaqueca, né? Mas eu tô... Queria não, porque eu sou muito ansiosa. Mas vamos fazer sim. Eu já fiz aquele exame de sangue, que eu nem sabia disso, minha gente. Que dá pra saber o sexo do bebê. Aí eu já fiz. Então, sim, gente, foi ótimo, foi perfeito. Amei conhecer ele. Só não sei ainda o dia que vai passar, mas assim que a gente ficar sabendo, eu aviso aqui pra vocês. Gente, eu tô com 12 semanas e 2 dias. A menina tá perguntando quando é que a gente vai se casar. A menina tá perguntando quando é que a gente vai se casar. Pedida já fiz, só falta a gente se organizar agora. Gente, a gente... Velho, eu tô sentindo tudo que eu não senti com o Andriele. Com o Andriele foi mais calmo, mas você tá muito agitada, tô sentindo muita coisa. Gente, eu ainda estou em Salvador, porque eu comecei meu pré-natal aqui. Mas eu ainda não sei se eu vou continuar meu pré-natal aqui ou lá, entendeu? Minha maior dificuldade nessa gravidez tá sendo... Em questão de comida, tudo que eu como dá vontade de vomitar. E também, minhas dores de cabeça. E eu tô muito cansada. Tô sentindo... Qual vai ser o nome do bebê? Se for menina, vai ser o quê? Menina? Sim. Jasmine. E se for menino? Anthony. Se for menina, vai ser Jasmine e Anthony. Velho, eu não queria, mas Deus sabe de todas as coisas. Sabe da minha capacidade, sabe que eu vou ser uma mãe maravilhosa, então... É nós, mais dois, né? Mais dois não, mais um. Eu quero um menino. Amor quer uma menina, porque ele tem 3, gente, já. Ele tá completando o time de futebol dele. Ele tem 2 meninos e uma menina. Isso daí não sou eu que diz, né? Andriele, eu tive cesárea, porque eu não tinha passagem. Velho, minha filha, eu não sei não. É um cuidado comigo, é um carinho. Ela abraça, beija minha barriga. Cuida de mim de um jeito que nem meu amor cuida de mim. Não me pergunte isso não, que eu já tô nervosa, porque... Já saiu o resultado, eu não sei, eu fico nervosa, eu não consigo dormir. Eu fico pensando, olha, eu sou ansiosa, real. Olha, estamos vendo pra depois da festinha de Andriele, que a gente vai fazer a festinha dela dia 14 agora, do mês que vem. Aí depois da festinha dela, a gente vai fazer o chá revelação. Aí vamos ver se eu vou aguentar, né? Eu não tomo nada, ó, remédio nenhum, eu fico comendo. Porque minhas gravidez não. Quando eu tive Andriele, minha gravidez foi um pouco complicada. E eu tenho certeza que essa também vai ser. Gente, eu só quero esse agora. Eu acho que eu vou pagar pra me ligar. Oxi, é mais 5 ainda. Oxi, tu tá doido. E no começo da minha gravidez. Aí foi por isso que eu descobri que tava grávida. Que minha menstruação era descontrolada. Tipo, não era regulada, entendeu? Mas essa daqui tá demais. Acho que ela quis perguntar assim, porque eu não quero fazer o aniversário de Andriele do unicórnio, né? Gente, é porque assim, Andriele é tudo unicórnio. Queria pintar o quarto do unicórnio. Eu disse, não, filha, deixa isso pra lá. Mas eu vou fazer. Já perguntou da mulher. Tem transado na gravidez? Claro, você vai parar por quê? Tá morta? Tem que abrir os caminhos, né? No dia Andriele, eu não tive... Mas a minha médica daqui tá com medo. Aí também eu tava com a minha tireoide, né? Tireoide, alta. Aí eu tô fazendo um monte de exame.